galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou a Yayo e bem-vindos ao meu mundo. Gente, eu tô aqui pra comprar o meu material 2019 e eu tô muito feliz que vocês sabem que eu amo material escolar. Ah, e vocês também. Então bora fazer essas comprinhas? Essa parte aqui é separada de volta às aulas da Disney. Que linda essa aqui no quarto meu. É cada caderno tão lindo, eu queria levar todos. Olha essas coisinhas da Hello Kitty. Ai, gente, eu amei. Um dos itens da minha lista é canetinha e lápis de cor. É difícil escolher com tantas opções. É tudo lindo, bonito e legal. Já escolhi a minha lapiseira, mas calma que eu não vou mostrar ainda. Olha, eu só percebi agora. Tem tantos marca-textos lindos. Pra quem vai estudar tanto, escrever tanto, eu acho que vai precisar de um corretivo. Então eu vou levar um. Cola e cola bastão. Olha que canetinhas bonitas. Olha que linda. Eu percebi essa. É super fofa. Cores pastéis, eu acho que eu vou levar. Gente, é tanta opção pra escolher apontadores e borrachas. Eu tô na dúvida porque tem tantas coisas tão fofinhas. E olha essa aqui que fofura. Da Hello Kitty. Ai, que fofo. E da Bubu. Gente, aqui tem vários porta-lápis muito legais. Olha esse aqui. De fotografia. Olha esse de sereia. Esse aqui é pra segurar o livro. Gente, olha esse unicórnio aqui, que fofo. Oh, olha esse aqui de amor de cocô, o papai ama. Eu amo o meu peludo. Sofia, eu adoro você. Hora de escolher o meu penal. Gente, eu escolhi muita coisa legal. Ah, e se você quer ver tudo que eu escolhi, fica ligadinho aqui no canal. E agora, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.